Então, a gente já sabe que o SIG, ele basicamente é uma tecnologia que possibilita a gente estudar as superfícies terrestres. Como a gente vai estudar essa superfície? Alguém sabe dizer? Alguém tem um palpite sobre como a gente vai estudar essa superfície? Através de a nossa terceira aula, nós falamos sobre o quê? Alguém recorda? A gente não falou sobre dados geográficos? Então a gente vai utilizar para no SIG os dados matriciais. E os vetoriais. Certo? Aí os matriciais.
carnais vão ser chamados de rastas, ou comumente margens, e os vetoriais vão ser o quê? Pais, ou simplesmente cheios, ou pontos e poligonais. Beleza? Então, através desses dados, a gente vai conseguir o quê? Materializar todo, através desses sistemas, nós vamos conseguir materializar todos aqueles conceitos que a gente estudou até o momento, né? Então, a gente, no primeiro momento, a gente estudou o que era um sensor, como ele funcionava, como ele gerava as imagens, certo? E aí, a gente chega no momento que a gente também falou sobre os dados vetoriais. Para quê? Para a gente vir até aqui. E através desse mecanismo que a gente vai gerar o quê? As nossas análises, os nossos mapas, a gente vai obter as nossas informações através dos dados que a gente já estudou dentro desse ambiente. Por isso que ele é um sistema de informação geográfica que a gente está estudando. O espaço geográfico, né? E vai ser a superfície terrestre. A gente está extraindo informações e através do sistema. E o quê? Todo mundo copiou aqui, pessoal? Todo mundo está preparado tecnologias que possibilitam estudar as coisas do futuro. Shape files, SHAPEFIL, shape file, ou simplesmente shape, pontos e poligonais, beleza? Pessoal, está todo mundo conseguindo ver o quadro? Aqui, o pessoal que está em casa, está conseguindo acompanhar? Então, beleza. A gente tem um sistema. O que é um sistema? É um conjunto de ações ou técnicas que elas acontecem de forma estruturada e lógica. Ou seja, um sistema, ele nada mais é do que um conjunto de ações coordenadas, certo? Por que um sistema é um conjunto de ações? Primeira coisa que você vai fazer, você vai obter esses dados. Depois você vai entrar com eles no programa. Não, primeiramente você vai abrir o programa. Você vai criar um novo projeto, inserir os dados, aí você já vai ter definida a metodologia, aí você vai aplicar a metodologia, e aí você tem o resultado final. Ou seja, a gente tem um passo a passo para ser seguido. Beleza? Então, por isso que a gente usa a palavra sistema. Sempre que você ouvir a palavra sistema, é alguma coisa que ela tem o quê? Basicamente, um passo a passo. Ok? Então, esse sistema, ele é baseado em computador. Pode apagar aqui, pessoal? Todo mundo confiou?
vai ter esse sistema, né? Vai ter o SIG. Ele é baseado no computador, né? Ou seja, ele vai criar computador, colocar assim para o PC. E ele vai ter o quê? Isso daqui é chamado também de hardware, que é a parte física do computador. Isso daqui é o hardware, né? É o conjunto dos componentes eletrônicos, certo? E a gente tem os programas, computadores, né? Que são os software. Por exemplo, PowerPoint. PowerPoint é o que? Ele é um programa de computador. Então, ele não é uma coisa física. É só você associar. O hardware é físico, ou seja, você consegue tocar, e o software não. É a parte operacional do computador. Beleza? Então, o SIG, ele contempla esses dois aspectos, né? Por quê? Você não consegue ter um programa sem ter um computador, certo? E também, né? Para que você vai ter um computador que você não consegue executar programas? Então, diante disso, usa programas de computador para trabalhar as nossas dados, que a gente já falou anteriormente, né? Então, por meio dos programas, a gente consegue fazer o quê? A gente pode baixar esses dados, né? A gente pode organizar a gente pode fazer o quê? Se a gente organizou, a gente pode gerenciar esses dados, né? A gente pode mudar de diretório, a gente pode fazer as análises. E a gente pode gerar o quê? O produto final. E a gente vai ter o quê? A nossa informação. Ok? Beleza. A gente precisa baixar esses dados para a gente entrar dentro do programa, certo? Dentro do programa, a gente precisa organizar esses dados. Por que é bom a gente organizar os dados? Alguém sabe dizer? Alguém tem alguma noção? Por que é importante a gente ser organizado na vida? Vamos para um contexto mais fácil. Por que a gente precisa organizar as coisas? Alguém tem algum palpite? Para organizar. Organizar? Para facilitar. Vou escrever aqui. Organizar. Quando você organizar, você está o quê? Facilitando. Por quê? Quando você organiza algo, você vai saber onde ele está, certo? Então,
caminho, sempre que você procurar, você vai estar aqui. Saber onde ele está. Isso torna a coisa fácil. Então facilita muito. Outra coisa, quando você organiza algo, você também está, de certa forma, a palavra seria inteira, mas vamos dizer, você tem uma visão prévia, né? Dos dados. Isso é muito importante. Certo? Por exemplo, a gente estava trabalhando com uma planilha de Excel. Todo mundo aqui já mexeu com uma planilha de Excel? Vamos supor que a gente está lá trabalhando com uma planilha de Excel e a gente coloca a altura de todo mundo aqui da sala. Certo? Aí eu estou no 74, você tem quanto? 75, 76, todo mundo vai mandar para o professor. Todo mundo. Aí a gente está com esses dados e a gente vai organizar eles, né? Para a gente poder fazer o quê? O próximo dado. Faz, que é gerenciar e analisar eles. De repente, nessa tabela, a gente vê o dado de uma pessoa com 5 metros. Aí eu pergunto para vocês, alguém aqui já viu alguém com 5 metros de altura? Não. Ninguém nunca viu. Certo? Então, o que é que você supõe? Se você vê um dado de uma pessoa com 5 metros de altura nessa planilha, o que você pensaria? Exatamente. Você está encontrando o quê? Um erro. Por quê? Porque é muito discrepante. Certo? Vamos supor, a pessoa que tem. A maior altura, se não me engano, ela não passou de 2,40. 2,40 metros. 5 metros é muita coisa. Então, a gente tem uma discrepância muito grande, né? Aqui todo mundo tem 75, 76, 60, etc. A gente está variando em questão de centímetros, mas não em questão de metros. Entendeu? Ainda mais 2, 3. Então a gente vê uma discrepância. Então, quando a gente está organizando, também é mais fácil para a gente encontrar erros. Se a gente encontra erros, o que a gente faz? Quando a gente vê algo errado? Exatamente. A gente busca corrigir. Entenderam a lógica do processo? Quando você está organizando os dados, você já vai conseguir, de certa forma, ver se existe algum erro. Certo? E fica mais fácil, né? Você corrigindo do que você fazer esse processo todo, né? Quando você estiver lá na análise, dá errado. Porque você não organizou. E aí você vai ter que voltar tudo de novo até aqui para achar um problema que você poderia ter resolvido no início. Entendeu? Então, por isso que é bom a gente ter uma organização. Porque a gente tem uma noção do que está acontecendo. Beleza? Todo mundo conseguiu copiar? Aí fica mais fácil para mim corrigir. Ok? Então a gente armazenou, né, esse dado, a gente fez um processo de gerenciamento, a gente estava com uma pasta,
bonitinho, né? Tudo organizado. Aí a gente vai começar o processo de análise, né? Análise. A gente pode entender como que qualquer alteração no conjunto de dados. Isso basicamente é uma análise. Pensa, quando a gente está voltou, pessoal? Está todo mundo conseguindo escutar? Beleza. Essas análises, elas geram o quê? Informações. E essas informações, geralmente, elas servem para quê? Alguém sabe me dizer? Ou dar um exemplo? A cidade de Montes Claros, né? E a gente vai estudar com o objetivo de saber aonde a gente tem o quê? Asfaltamento e
também ver se tem o quê? Uma coisa muito importante. Asfalto, água e esgoto, né? Quando a gente tem asfalto no local, beleza? E chove, o que é que acontece? Alguém sabe dizer? Isso são as condições básicas, né? Que, em teoria, uma cidade tem que ter, beleza? Então, você está mapeando a cidade, né? E a gente quer ver em que locais não tem essa estrutura, certo? Então, a gente gera o nosso mapa lá, né? Vamos supor que a cidade é mais fácil. E a gente vê que tem uma pequena parte aqui que não tem asfalto, nem água, nem esgoto, né? Então, a gente sabe, através de uma imagem, que a gente tem esse problema aqui, certo? A gente gerou um mapa que mostrou isso. Então, a gente tem essa informação da ausência disso, né? Esses requisitos. Se a gente tem a informação de que falta isso, e aonde que está esse problema, não é mais fácil para a gente poder implementar isso? Porque vamos supor, beleza, a gente sabe que não tem asfalto e saneamento básico. Saneamento básico, não é uma a gente sabe que não tem. Mas a questão é onde? Quais as condições? Né? Por exemplo, se você achou mais um ponto aqui, a gente, vamos supor que a gente ampliou esse ponto aqui, a gente pegou ele e ampliou. Certo? E aí, a gente vê que lá tem uma o quê? Uma baixada, certo? Então, automaticamente, fica mais difícil para a gente fazer a distribuição de água, né? O que é isso? Se tu desse um cão para cá, tu tem que ter uma estrutura para poder fazer isso aí. E a mesma coisa acontece quando a chuva caiu, né? A gente asfaltou, a água vem nesse sentido e nesse. Se aqui é asfaltada, a gente então tem o quê? Impossível alagamento ali, certo? O que é isso? Estamos na parte de baixo, está chovendo, então vai sempre vir do maior para o menor, né? Vamos supor, a gente está aqui em Montes Claros, né? Começou a chover lá em Montes, que é a parte mais alta de Montes Claros, não é? Aí essa hora começou a chover lá, etc. Aí começou a descer a enxurrada para onde? A parte de baixo, né?
vai ser algo inexplicável, né? Então, se você tem essa condição aqui, você tem que acontecer algo a menos. A menos que você entre com um sistema de drenagem, né? Aí você tem que pegar e construir aquelas valas, né, para essa água escorrer. Certo? Então, através da análise, a gente pode ver as condições existentes naquele lugar e como implementar essas ações. Né? Entendeu? Ficou mais claro? Ficou, gente? Porque a informação basicamente ela serve para isso, para auxiliar no processo de tomada de decisão. Por exemplo, quando eu trabalhava, eu já trabalhei em uma empresa e eu trabalhava no setor do meio ambiente. Então, a gente sempre fazia, geralmente, mapas, eu fazia os mapas, para a gente ter o quê? Lá tinha vários aqueles frigores com cano. Né? Tinha vários frigores com cano. Certo? E aí, dá setembro. Né? O que que acontece em setembro aqui no norte de Minas? Alguém sabe? Fica muito quente, né? Muito quente. Muito caro. Certo? Aí está muito calor. E a cidade que eu morava era mais quente ainda, né? Era próximo à área de desenvolvimento. Então era muito comum esses pivôs começarem a pegar fogo. E aí que tá, né? Começou a pegar fogo na cama, a gente tinha que saber, né? Então, geralmente, o pessoal ia lá para apagar, né? Através, por exemplo, eles passavam o código e a gente achava a coordenada. Né? A gente falava, ó, é tal coordenada, e o pessoal ia lá apagar o fogo. Eles apagando o fogo, a gente via, quantificava, né, número de talões, né, cada pivô desse era apagado, número de talões. Queimados. Quanto, mais ou menos, de área foi queimada, né? Área queimada. E a localização. Porque basicamente era o seguinte. Se queimasse um palhão, tu tem no máximo, um palhão de cana, tu no máximo tem 5 dias para colher ele. Né? Então, geralmente, a gente gastava 2 dias inteiros, literalmente. 48 horas seguidas para colher um palhão desse. Aí, se queimasse, vamos supor, 3 talhões, mas porque queimou esse. A gente passava para ele o tamanho da área, né? O número de talhões e a localização. Porque aí a gente ia fazer o quê? Um reavaliamento, né? Porque o que a gente outrora ia levar 2 dias para colher um talhão, né? A gente juntava
todo o maquinário para poder esses que queimaram até 5 dias. Aí pensa, nesse caso aqui, ó, a gente tem dois aqui, dois aqui. Seriam 6 dias. Então era comum a gente pôr duas máquinas para colher esse talhão, aí depois passava 3 para 3. Aí colher esses 3 pivôs em 3 dias. E a gente não perdia tanto a cana, né? Porque no final, se você passar de 5 dias, você não consegue tirar mais nenhum cálculo da cana. Então a gente usava muito geoprocessamento para isso. A gente obtinha essas imagens por drone, e as coordenadas a gente tinha sempre tabeladas, né? Então a gente já fazia um mapa, no mapa a gente calculava a área queimada, a gente sabe, tinha a localização, o número de padrões que pegou o fogo era por causa das imagens do drone, e aí a gente só organizava para ir lá e foi, né? Para a gente não perder tanto nessa questão, né? Porque quando queimava um padrão, por exemplo, desse, era coisa de milhares de reais embora. Aí, perder 3, nossa. Só falta um ganhar. Então, esse é o contexto que eu trabalhei. Por exemplo, a maioria dos meus alunos trabalha com irrigação. Aí eles também trabalham, por exemplo, tu vai a campo e faz um mapa de como vai ficar a irrigação na fazenda do cara. Outros trabalham com o meio ambiente, ele fica fazendo mapa de impacto direto, de palma, flora, etc. Então, todos eles, de certa forma, usam sim, são esses softwares, certo? Para gerar essas informações. Só muda o tipo de informação e então, a gente tem, nessa questão aqui do SIG, um sistema que basicamente ele é composto por quê? Por vários objetos, né? Então, a gente tem o hardware, que é a questão do computador, né? Ou do desktop, a gente vai ter o software, que é o programa, a gente vai ter o conjunto de dados, a gente vai ter as metodologias, né, que vão definir, e a gente também vai ter o recurso humano. Por que que a gente tem essa série de quesitos? Simples. Pensa, se a gente tem um programa de computador, vamos pensar primeiramente. Qual a primeira coisa que a gente precisa ter?
né? Então a gente precisa de um computador para executar esse programa. Beleza? Esse programa a gente vai utilizar o quê? Dados, né? Esses dados, eles vão ser analisados, né? Vão ser diferentes técnicas, né? Você pode analisar por SVM, Anotorge, rede neural, SPC, etc. e tal. Mas aí que tá. Todo esse processo depende também do quê? De uma pessoa. Que no caso vai ser a gente. Aqui. A gente vai utilizar o computador. Utilizar o programa. A gente vai baixar esses dados e organizá-los. A gente vai usar diferentes e estudar as técnicas para a gente poder analisar esses dados. E no final a gente vai ter o nosso produto final, né? Informação. Então, a gente vê que é tudo interligado, porque um depende do outro, certo? Porque sem um computador, você não consegue utilizar um programa. Esse programa precisa de dados para ser analisados. Você não consegue analisar sem utilizar. Você não consegue fazer uma análise se não tiver dados. E tudo isso precisa de uma pessoa operacional, certo? Porque se uma pessoa não tem conhecimento sobre essas questões, como ela vai fazer? Entendeu? Essa é a grande questão. Por isso que é um processo que a gente vê na imagem, que ele é o quê? Cíclico e interativo, né? E todo esse processo, ele tem também a questão de estar ligado à rede mundial de computadores, né? A internet. Por quê? Geralmente é onde a gente vai salvar os dados. Onde a gente vai baixar. Onde a gente vai disponibilizar os resultados. Então, a gente vê que é um processo que ele é integrativo e que basicamente ele é muito dinâmico, certo? Porque ele participa, né? Você vai ver que está tudo interligado, ok? Então, basicamente, a gente tem esses dados geográficos brutos, que é os que a gente baixa. A gente constrói um banco de dados para poder organizar esses dados, né? A gente, organizando, a gente vai ter o quê? Os dados seguros, salvos e mais fáceis de trabalhar, né? Facilitando a nossa análise. Analisando, a gente vai gerar o quê? Informações
E através disso a gente vai ter o conhecimento sobre os problemas que ocorrem, né, no espaço geográfico, né? E através dessa informação a gente pode desenvolver políticas públicas ou privadas para o quê? Solucionar esses problemas, certo? Então, a gente vai ter, agora, nesse momento, a gente começa a falar dos tipos de programa, dos programas SIG que a gente tem disponível. O primeiro dele é o quê? É o Spring. O Spring, ele é um software brasileiro, né? Ele foi desenvolvido pelo INPE, né? Que é o Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, que é um órgão ligado ao governo brasileiro. Ele é um software livre, né? Ou seja, ele é gratuito, não tem nenhum custo para você baixar esse software, né? Sempre que você vê escrito a palavra software livre, quer dizer que ele é gratuito. Beleza? Ele é multiplataforma, ou seja, quando a gente fala que é multiplataforma, basicamente a gente está dizendo que ele funciona em diversos tipos de quê? Plataformas, né? Então ele vai rodar no Mac, né? Para quem usa computador da Apple, Windows, Linux. Então ele funciona em vários sistemas operacionais, né? A última versão dele foi lançada 5.5.6, foi lançada em 20 de setembro de 2019. Ou seja, está indo para 3 anos. Isso quer dizer, hoje em dia, que isso já tem um bom tempo, né? Porque em 3 anos, muita coisa mudou. Ok? As vantagens dele. Ele é gratuito, né? Ele é um software brasileiro, então, basicamente, ele é em português, o que facilita muito. Ele é multiplataforma, né? Isso é um benefício. Se você tiver Mac, se você tiver Windows, se você tiver Linux, você vai conseguir utilizar normalmente. Então, se você gera um arquivo no MacBook, pegar o pendrive no Windows, você consegue abrir. Então, isso é bom. Lado ruim, ele já tem um tempo que não tem atualização, né?
quando você não tem muitas atualizações, acaba que ele fica obsoleto, né? Questão, por ser brasileiro, você vai ter um problema, né? Que é o quê? O mundo praticamente fala que idioma? Alguém sabe dizer? Inglês? Exatamente. O mundo fala inglês. Então, você tem o quê? Uma comunidade de usuários menor, certo? Outro ponto que em decorrência disso, você tem pouca gente utilizando, você vai ter pouco o quê? Conteúdo disponível, né? Por exemplo, se você quiser fazer uma análise no Spring, você não vai ter uma grande variedade de fontes de informação, certo? Por exemplo, apostilas, tutoriais, fóruns de dúvidas. Então, você fica meio que limitado, né? Por essa questão. Outro ponto. Esse daqui já é uma visão pessoal minha. Ele tem uma interface ruim. Isso é um ponto ruim. Ter uma interface ruim. Por exemplo, é mais fácil para vocês. Vamos pegar. Vamos lembrar aqui um pouco, forçar um pouquinho a mente. Quem pegou a época que os telefones eles não eram esses ícones bonitinhos? Aqueles telefones mais antigos que vinha escrito, ao invés de ter a figura do ícone de mensagem, vinha lá escrito mensagens e abria o menu. Isso é ruim. Por quê? Porque o ser humano ele associa mais ao visual do que algo escrito. Entendeu? Por isso que hoje é tendência, a gente pega, por exemplo, qualquer telefone aí, a gente sempre abre e vai ter o quê? Tudo que você utilizar, né, tem formato de ícone, né? Porque fica o quê? Mais fácil da gente visualizar e associar. Por exemplo, se a gente chega aqui e mostra esse ícone, o que é que isso quer dizer? Esse ícone? Instagram. Fazendo bola. Hã? Ah, desculpa se eu não sou bom no desenho. Instagram. Foi mal. Foi mal. Foi mal. Eu não sabia. É um aplicativo do banco. Do banco? Cara, que banco que tu tá usando, irmão? Aí, beleza. Tirando o nosso colega aqui, todo mundo pegou a ideia. Então, a gente tem essa questão. Esse ícone, ele meio que todo mundo já consegue associar o que significa. Certo?
Então a gente sabe como utilizar esse app, né? Por quê? Porque a interface dele é toda baseada em quê? Uma coisa visual, certo? Então você sabe aonde que é a barra de amigos, onde é curtir, etc e tal. Porque é tudo o quê? Visual. Você não vê nada escrito. Por quê? Porque é mais fácil você lembrar de algo que você vê do que de algo que você leu. Beleza? Prova disso. Quem aqui já viu aquele quadro famoso chamado Mona Lisa? Todo mundo aqui viu? Agora vamos ver um livro que todo mundo viu. A apostila do IES. Vamos supor que vocês leram. Vamos supor. Vocês leram. Acredite. Aqui todo mundo é estudioso, todo mundo leu. Beleza. Qual que é mais fácil de vocês lembrar? Da Mona Lisa ou da apostila do IES? Porque o ser humano grava mais fácil coisas que são visuais do que coisas que são escritas. Tanto é que, se você pegar, por exemplo, eu pegasse aqui e desse essa aula toda em texto, eu pegasse todo o conteúdo e escrevesse, como se fosse uma apostila, eu chegasse aqui no quadro e só fosse escrever nas linhas, como se fosse uma apostila. Seria mais fácil vocês entenderem desse jeito em que eu passo o slide, que é uma coisa visual e bem resumida, e eu vou explicando aqui, ou se eu escrevesse aqui, eu enchesse o quadro e vocês tivessem que ler. Qual é a mais fácil de entender? Entendeu? Por isso que é importante essa questão da interface. Por exemplo, quem tiver curiosidade de saber mais, vocês veem por que que o iPhone é tão caro assim em relação a outros dispositivos. Ele é um equipamento com um sistema operacional melhor, certo? Ele demora mais para ficar mais obsoleto, mas se você pegar o primeiro lançamento do iPhone, que é o vídeo do Steve Jobs mostrando. Que a ideia daquilo era o quê? Ele pegou um iPod, para quem não chegou a ver, era tipo um aparelhinho para você escutar música. Aí ele pegou uma câmera e falou: a gente vai lançar 3 produtos diferentes hoje. Aí o pessoal, todo mundo empolgado. Aí a gente vai falar: hoje a gente vai lançar um dispositivo de música, uma câmera e um telefone. Aí no final a gente fala assim: mas a gente foi mais longe. A gente pegou tudo isso e uniu em uma coisa só. E aí ele lança o primeiro smartphone, que era o primeiro iPhone. Aí ele construiu o quê? Uma coisa simples, né? Simples no sentido assim. Ele pegou, juntou 3 aparelhos basicamente em um só e com uma interface fácil de você entender. E aí
foi sucesso de venda. Vendia muito. E aí, associado à qualidade, fez se tornar um produto caro. Principalmente no Brasil, porque a gente tem muito imposto. Beleza? Eu até recomendo, depois vou mandar esse vídeo, que tiver no grupo, tiver no interesse, e vou mandar o primeiro lançamento dele, do iPhone, que ele fala justamente sobre essa questão de estética, né? Aí a gente tem o segundo, que é o quê? O arquivista. Esse software, diferentemente do primeiro, que a gente tinha, que era um software livre, esse é pago. Ou seja, você tem que comprar uma licença para poder usar ele, certo? Então ele é pago, certo? Diferentemente do Spring, que foi desenvolvido pelo IMP, esse foi desenvolvido por uma empresa norte-americana chamada Esme. Ele foi lançado em 1999. A versão dele atual é a 10.8.1, né? Sempre tem atualizações desse software e provavelmente esse ano deve lançar uma nova versão, que é sempre 2012, né? Aí a gente tem pontos negativos dele. Primeira coisa, ele é pago. Segundo ponto, é caro. A licença desse software é mais de R$2.000. Certo? Não sei como é que tá o poder aquisitivo da galera ali, mas eu acho caro para pagar R$2.000 para usar um programa de computador. Ele é caro, certo? Outra questão. Ele, como é norte-americano, ele tem a versão em português, mas a maioria do conteúdo que você vai achar é em inglês, certo? Você abre a plataforma da Esme, é toda em inglês. Então, é um ponto ruim, né? Porque você tem que saber inglês para desenrolar no software. Os pontos positivos, né? Questão produto final. É o que tem a melhor estética. Por exemplo, os mapas gerados nele são muito mais esteticamente bonitos que nos outros softwares. Questão, como é pago, suporte. Então, você comprou esse software, a licença desse software, você tem o suporte da ESA. Então, você pode mandar mensagem do relatando os erros. Como ele é americano e também ele é bem difundido, você tem muito conteúdo disponível. Ou seja, alguns, quando você precisar de uma análise, você provavelmente vai achar alguém que já fez. Nem que você tenha que procurar em inglês. Provavelmente você acha. Se você tem algum problema no programa, você procura o suporte. Certo?
questão, interface. A interface dele é agradável, então é mais fácil você mexer nele do que no screen, certo? Então ele tem esses pontos positivos, certo? E aí a gente vai ter agora. É 8h15? Falou aqui até 8h20, né? Então, eu vou falar desses tipos de licença na próxima aula. Vou deixar aqui escrito para quem ainda não copiou, né? Fazer a chamada desse horário. E aí, a gente continua o conteúdo na próxima. Beleza? Adriana Alexandre Rocha. Pessoal, espera citar o nome de vocês, né? Ficar respondendo chamada antes de citar o nome, você só vai fazendo subir a lista e fica pior para mim. Adriane Alexandre Rocha. Alexandro Santos Martins. Antônio Soares. Bruno Henrique, Cíntia, deixa eu ver, Cíntia Aparecida, Deison, Denis, Edjalma, Eli Caroline, Emanuele Macedo, Érica, Fábio Henrique, Gabriel Ferreira Nunes, Gabriel Gonçalves Silva,
Gustavo Ferreira Carvalho. Heitor Pereira. Jainara. Janaína. João Douglas. João Vitor. José Gomes Neto. Juliana Michele. Caliane Tainara. Cauã. Cleiton. Cleiton. Lígia Pereira. Lilian Santos. Lorena Aparecida. Lorena Riane. Lucas Cardoso Dias. Magno. Maria Clara Antunes. Maria Eduarda. Maria Luísa. Marielle. Murilo Braga. Murilo Duarte. Patrick Gabriel. Paulo Roberto. Rafaela Amâncio. Raíssa Marcelli. Robson Adriano. Rosana Rodrigues. Samara Maia de Macedo. Samara? Sandro dos Reis. Shirley Carolina. Tarliana. Tiago Mendes. Vitor Miguel. Tiago Mendes, Wilson Soares, Vitor Miguel, Wagner Ribeiro da Silva. Pessoal, tem alguém que não teve o nome citado? Então, agradeço a presença de todos e até o próximo horário.